Sejam muito bem-vindos à nossa live rara. Com vocês, Landau! Ô, trembão! Bora chegar, minha gente! Eu te conto aquela história dos anjos da pedra da cruz, o guerreiro da luz, alvo, arco e flecha. Boa noite, gente! Prazer enorme estar aqui nessa noite tão especial, diretamente de Viçosa, Minas Gerais, nesse lugar fantástico, contemplando esse pôr do sol maravilhoso. Beijo na alma, live rara. Vamos com tudo! Bora. Aqui é pequeno, mas dá pra nós dois. Se for preciso, a gente aumenta depois. Tem um violão que é pras noites de lua. Tem uma varanda que é minha e que é sua. Quando eu flor, tu flores, nós floresceremos. Cadê o coral? Quando eu flor, tu flores, nós floresceremos. Natureza, minha gente, mostra. Gabiruta, você tá aqui. Aê, Landau. Gente, viva a nossa live rara. É uma live muito especial pra gente e pra esse pessoal super raro. Oi, eu sou o Dudu Próspero, eu tenho mucopolisacaridose, estou muito feliz com a live, muito obrigado por divulgarem. Eu queria pedir a música Tudo Sempre Dá Certo. Obrigado. Pô, Dudu, sensacional! Essa vai para você e para todo mundo que está na organização dessa live. Gente, está emocionante demais, galera, vocês não têm noção. Vamos lá, Tudo Sempre Dá Certo. E tudo sempre dá certo, oh, sempre dá certo, tudo sempre dá certo, sempre dá certo, tudo sempre dá certo. Eu ando só, lentamente acelerado, visivelmente apagado. Eu ando só, tão só, tão só, tão só, profundamente raso. Vou na boleia a vida inteira, deixando um rastro de poeira. Eu vou rodar o mundo inteiro, a minha vida não tem freio. Vou seguindo estrada fora, apago a tristeza da memória. Vou compondo a minha história de buraco e quebra-mola. I don't wanna talk about it, how you broke my heart. If I stay just a little bit longer, if I say, won't you listen to my heart, heart, oh my heart. You could live for a thousand years, so if I hurt you, I may cry from your tears. I told you that you could fly, 'cause you all have wings. But seven, then I was standing, you there, two words could lie. And they could never tell us apart. Come on. By my side, yeah, by my side, I
In excess, thank you very much for the love. Agora para de chorar e tenta me escutar. É você que eu amo, que eu amo. E vem ficar comigo, vem viver comigo. Um amor sem fim. Lata velha, lata velha, lata velha. Toda pedra no caminho você pode retirar. Uma flor que tem espinho você pode se arranhar. Se o bem e o mal existem, você pode escolher. É preciso saber viver. Cadê o coral? É preciso saber viver. É preciso saber viver. É preciso saber viver. Saber viver, saber viver. Ah, oh. Beijo, gente. Fiquem com Deus. Até a próxima. Live rara. Prazer imenso. Gabiru, Tabeta. Beijo, gente. Fiquem com Deus. Sigam aí nas redes sociais, Landau Oficial. Amamos vocês. Até já.